Oi! Não deu para reproduzir o mesmo enquadramento, mas essa aqui é a mesma sala desse vídeo anterior, só que dessa vez reformada. Eu tava em dúvida se eu mostrava ou não a sala, porque ainda tem coisa para resolver, mas como as pessoas ficaram curiosas, aí eu decidi mostrar o canto lá onde ficam os computadores. Tem uma parada muito esquisita no meio da sala que vocês vão ver. Enfim, bem-vindos ao meu apartamento semi-reformado. Mas antes de começar, eu queria agradecer ao patrocinador desse vídeo, a EBAC. Caso você não conheça, é a Escola Britânica de Artes Criativas e Tecnologia. A EBAC é uma instituição com um modelo inovador de ensino que oferece cursos online e cursos híbridos, né? Online e presenciais. Eles têm cursos de especialização e graduação que são validados internacionalmente e focam em economia digital. Então eles oferecem cursos voltados para tecnologia, marketing, audiovisual, criatividade e negócios. E eles estão sempre refinando a metodologia dos cursos para ficar de acordo aí com o mercado digital atual. E se liga só, eles estão com uma baita promoção de 40 a 60% de desconto até o final do mês, 29 de março, que é a Semana do Consumidor. E tem ainda um cupomzinho, ó, um cupomzinho que você pode pegar aqui embaixo ou você escreve aqui, ó, FUNK100, 100 reais de desconto em todos os cursos. E é cumulativo, hein? Tu bota lá, junto com a promoção de 40 a 60% de desconto, e tu sai com um baita desconto para pegar o curso que tu quiser lá. É só acessar o link na descrição. Obrigado novamente, EBAC, pelo apoio nesse vídeo. E vamos agora para a sala. Bom, aqui a gente está no canto da televisão. E claramente alguma coisa está fazendo falta aqui, né? Sim, a televisão tá no chão ainda. A gente até acostumou já. É que a gente ainda não encontrou um hackzão bonito para botar embaixo. A gente está decidindo ainda se vai ser um rack convencional ou se a gente vai pendurar na parede, alguma coisa parecida. Mas o que a gente mais gostou de cara nessa reforma foi a renovação do piso. Mano, esse piso aqui é muito bonito. A gente é apaixonado por esse piso aqui. Olha como ele ficou. Não sei se vocês lembram como é que era. Eu mostrei naquele vídeo. É bonito demais. Foi um serviço de lixamento e aplicação de um produto e a gente optou por deixar o mais natural possível, sabe? Sem muito brilho, sabe? Como se fosse realmente a parte natural da madeira mesmo. E realmente ficou muito bonito, mano. Aqui tá o canto da TV visto de outro ângulo. A gente gosta muito desse sofá aqui com essas formas geométricas diferenciadas. Bem bonito mesmo. Isso aqui, na verdade, não é um tapete. É um cobertor que a gente está usando aí provisoriamente. A almofada da Elvira ali. Esses banquinhos, mano, eles são muito baratos e a gente tem, tipo, um monte deles espalhados pela casa. Tudo porque a gente ainda não tem mesinhas apropriadas de apoio. Mas eles são bonitinhos, na verdade. E muito úteis. Esse aqui é o outro lado da sala. Que a gente botou um sofá extra aqui. E algumas poltronas. Essa poltrona aqui foi um presente da minha cunhada. A gente acende a lareira no inverno de vez em quando. A gente não teve muita experiência ainda, né? A gente só passou um inverno com ela. E eu sou péssimo ainda para acender lareira. Mas eu vou pegando a prática aí nos próximos invernos. Aqui em Porto Alegre é frio no inverno. Não é tão frio assim, mas dentro de casa fica gelado, cara. Tipo, lá em Toronto, por exemplo, a gente nunca passava frio dentro de casa. Por causa de toda a estrutura, né, que tem lá e o aquecimento. Mas aqui a gente passa muito frio dentro de casa comparado com lá. Aí a gente chega nessa parte da sala aqui que tem uma fucking academia completa. Sim, isso aqui é muito completo. Essa é a parada esquisita que eu tava falando. Por que que isso aqui fica no meio da sala, você me pergunta? É porque eu sou que nem o Bruce do GTA 4. Eu tenho uma sala com aparelhos de ginástica no meio. Ei, hey, Bruce! Nico! Na verdade, não. É porque o quarto onde vai ser essa academia, ele ainda está sendo reformado. E provisoriamente, a gente acabou botando ela na sala. E, na verdade, é muito legal. Pô, treinar em casa
É muito bom, é muito bom. Eu sinto zero falta de academia, sabe? Eu vejo muita gente falando que montar uma academia em casa não dá certo porque tu acaba não fazendo. A gente faz bastante. Cara, eu amo treinar em casa, a hora que eu quiser, com a roupa que eu quiser. Não precisa usar máscara, não precisa compartilhar aparelho. Eu sei que é difícil de fazer isso em casa por falta de equipamento, né? Mas se você montar o equipamento certo e dá para fazer isso relativamente barato, dá para ter uma academia completíssima em casa, que tu consegue fazer tudo que tu precisa. Por exemplo, aqui dá para fazer o supinão, né? Dá para inclinar esse banco aqui como tu quiser. Dá para botar essa barra na altura que tu quiser. Dá para fazer agachamento, desenvolvimento. Aqui tem uma polia para fazer dorsal, tríceps na roldana, a gente bota a corda aqui. Tem todas as anilhas aqui de pesos diferentes. Isso aqui é um investimento que, meu amigo, vale muito a pena. Eu nunca mais vou pisar numa academia aqui em Porto Alegre na minha vida. Uma coisa que a gente mudou aqui durante a reforma foi esse cantinho de rebaixamento aqui, de gesso, sabe? Só que eu exagerei um pouquinho no número de lâmpadas nessa sanca. Eu botei tipo uma lâmpada a cada sei lá quantos centímetros, mano, enchi de lâmpada. É que eu fiz isso mais por uma questão de versatilidade, sabe? Se eu não fosse fazer naquele momento, eu não teria mais chance de fazer. Fica muito versátil mesmo, sabe? Eu consigo ligar várias faixas de luz aqui, ó. E tem também essa luz aqui que eu vou mostrar pra vocês, peraí. Ah, não sei se dá pra ver direito ali, ó, tá vendo? E também dá para botar uma fita de LED na parte interna, aqui ó, onde está correndo meu dedo aqui, na parte interna. Só que é uma coisa que a gente não fez ainda. Mas bom, tá aí, tá tudo pronto assim à espera, caso eu queira fazer alguma coisa desse tipo. No final das contas, a gente acaba usando mais esse abajurzinho aqui e essa luminária aqui. Essa parede aqui era lisa antes, ela não tinha esses tijolinhos aqui. A gente revestiu ela de umas plaquetinhas de tijolo, como vocês podem ver aqui, ó. São tijolinhos de 2 centímetros de grossura. Ficou desse jeito e tinha a cor natural, né? Era laranja, né? Aquela cor crua de tijolo. Só que a gente decidiu pintar de branco, porque senão o ambiente ia ficar muito pesado, muito carregado, sabe? Eu gosto, eu acho bonito, mas não para uma parede desse tamanho. Teria que dar a volta aqui e vai até a entrada. Então a gente revestiu ela inteira aí desses tijolinhos e pintou por cima. Tem algumas coisas que ainda falta fazer. Isso aqui é tipo uma espera para botar uma luminária da entrada, né? Uma luminária de parede. Tem algumas esperas de luz ali que a gente não botou nada ainda. Tem uma aqui. Essa parte do teto foi rebaixada para esconder umas vigas. Então tá tudo lisinho aqui. Tinha tipo três ambientes diferentes aqui. Tinha uma viga aqui e uma viga aqui assim. Fazia um T. E cada um dos ambientes tinha uma altura diferente. Era meio esquisito. Então a gente decidiu nivelar tudo para ficar na mesma altura. E ficou assim. Aí falta botar uma luminária ali que vai ficar sobre essa mesa aqui. Essa é uma mesa Sarinen, é o estilo da mesa. Só que ela deu problema. Isso aqui são tábuas de madeira maciça. Teve uns cálculos errados aí. A gente botou uns parafusos onde não devia. Ela expandiu e causou esse problema aqui. A gente ainda vai arrumar isso aqui, vai refazer o acabamento dela e tal. Mas por enquanto ela tá meio zoadinha mesmo. Isso aqui costumava ser um lavabo, que é tipo um banheirinho que tem só uma pia e um vaso. E agora é um armário. Pode ver que tem uma descarga ali ainda, né? Tem alguns canos aqui ainda. Isso aqui vai ser arrumado ainda. Olha lá. Tudo muito provisório ainda. Tem tanta coisa para arrumar. A gente faz tudo aos poucos aqui no apartamento. Foca, caralho. A gente não sentiu tanta necessidade de ter um banheiro extra aqui,
porque a gente tem dois banheiros lá dentro já. E não recebemos tanta visita assim para justificar um banheiro em funcionamento aqui. Mas se um dia a gente quiser reverter para banheiro, é muito fácil, tá ligado? Tá tudo aqui às esperas. Mas por enquanto a gente tá só usando como armário mesmo. Aqui tem algumas coisas da Gabi. Tem as máquinas de costura ali, é uma mesa que ela tá montando para trabalhar ali. E aqui estão os meus computadores e o PlayStation 5. Esse gabinete aqui é um gabinete que eu ganhei da Alpha PCs muitos anos atrás. Eu ganhei um PCzão deles. No final das contas, eu acabei tirando as peças desse aqui e levando comigo lá no Canadá para montar um PC mais potente. Por enquanto estão aqui aí os PlayStations, os dois computadores. Um serve para jogar e o outro serve para processar. E ali é o buraco que vai pro estúdio. Eu falei para vocês que tá uma bagunça. Eu falei, isso aqui vai ser arrumado ainda. Tá caótico. Tá caótico. O motivo de ter tanto cabo aqui é porque é sobras de cabo. Eu trouxe muitos cabos longos lá do Canadá. Eu comprei tudo lá porque seria mais barato. E eu, para garantir que não fosse me faltar cabo, eu peguei cabos longos. Então toda a sobra dele está aqui, tá ligado? Por isso que está uma bagunça. Ideal seria trocar para cabos mais curtos e tal. A gente ainda vai fazer uma peça, algum tipo de armário customizado para botar os computadores dentro. Talvez até tipo aquele estilo rack de servidor, mas alguma coisa bonita para botar na sala. Obviamente bem ventilado também para garantir um funcionamento legal das paradas. Aí você me pergunta, não é um saco tu ter que ir até a sala para ficar ligando os computadores? Não, eu faço isso uma vez por dia. Ele passa o dia ligado, né? Porque eu tô sempre trabalhando ali em alguma coisa no PC. E não preciso nem voltar para a sala para desligar, entendeu? Eu venho para a sala, ligo e volto pro quarto. Simples. E mesmo se isso fosse um empecilho, existem formas de ligar remotamente os computadores. É só bolar um bagulho de aplicativo lá para celular. Facinho, facinho, mas eu realmente não sinto necessidade. Sobre o PlayStation estar aqui, o controle alcança até aqui. O sinal do controle alcança tranquilamente, desde o quarto até aqui. O único porém desse sistema é que eu sou obrigado a botar um repetidor no cabo HDMI, porque ele ficou muito longo indo até a TV lá dentro e acaba sendo necessário botar um repetidor para amplificar o sinal. Então é um custo extra. Bom, a sala obviamente não está 100% pronta, né? Tem algumas coisas que eu mostrei para vocês aí, tem que ser arrumadas. Principalmente aquela parte lá da mesa de jantar lá, com os dois computadores do lado. Tá bem zoado ainda, mas fora isso, essa parte aqui principalmente tá muito legal, tá muito confortável. É, foi um tempão assim pra fazer as coisinhas, tá tudo sendo feito aos poucos, sabe? A gente fica aqui em casa enquanto rolam as reformas. As reformas, na verdade, elas estão pausadas ainda. Tem coisas pra fazer nos banheiros, na cozinha, nos quartos, mas tudo a passos de tartaruga mesmo. É, mas já, mano, já dá aquela sensação incrível de lar e a gente tá gostando muito de ficar aqui. Eu tô amando morar em Porto Alegre, sinceramente. Acho que esse é o momento que eu mais estou valorizando essa minha cidade. Eu nasci aqui, eu vivi a maior parte do tempo aqui. Teve um momento que eu senti que, eu queria morar em outro lugar, mas hoje eu não sinto mais tanto isso, sabe? Eu tô muito satisfeito morando em Porto Alegre. Agora eu tô aqui de volta no meu estúdio e para finalizar o vídeo, eu preciso anunciar para vocês o meu canal secundário novo. Caso você não saiba, muita gente já sabe, mas caso você não saiba, eu abri um canal secundário especificamente para postar gravações de lives na íntegra. Eu tô fazendo o Elden Ring, como vocês estão vendo nesse canal aqui, quase todos os dias. E esse jogo é muito longo. É muito longo, não tinha chance alguma de eu postar no meu canal principal as gravações desse jogo. Já passa de 91 episódios de uma hora, o negócio tá insano, dá uma olhadinha aqui. Se liga só, tá tudo bonitinho aqui no canal Funk Stream Oficial. Eu estou filmando minha tela. Olha tudo que já tem lá pra você assistir. Todas essas gravações aqui do Elden Ring, tá tudo aqui, bonitinho. Tudo na íntegra.
O diferencial desse canal de VODs de live, ou seja, gravações de live, é que eu consigo manter eles numa qualidade absurda, tá tudo em 1440p, 60 frames, mesmo a qualidade dos vídeos aqui no canal principal, tá tudo na íntegra, não tem edição alguma, e muitos jogos que eu zerei em live, eles foram, as gravações foram perdidas. Eu joguei toda a série Souls, eu joguei Bloodborne, eu joguei Sekiro. Tem alguns jogos que eu zerei em live que não se encontra mais gravação em local nenhum, porque essas plataformas de live, elas deletam as lives depois de um tempo. Aqui nesse canal vai ter tudo o que eu jogo em live. Em algumas lives eu não tô necessariamente zerando algum jogo, mas digamos que foi alguma live que eu joguei COD, joguei várias partidas, ficou uma live legal, boto nesse canal também, vai ficar tudo registrado. Então, dá um pulinho aí, tá na descrição também, se você quiser dar um apoio lá, se inscrever. Só cuidado com as notificações, porque eu tô postando uns 5 vídeos por dia de Elden Ring. Vai lotar sua caixa, toma cuidado com isso. Mas tá tudo lá, caso você queira assistir. E agora tá finalizado o vídeo. O próximo vlog de apartamento que eu for fazer vai ser só quando ele tiver finalizado. Então, isso vai demorar um tempão ainda. Mas por enquanto, obrigado por assistir. Tchau!